porco. Beijo. Me apelo pelo amor de Deus. Se enquanto você espera o jogo, se tudo móvel, ou é o Arasboides, o Namiut, ou com o carro aí é botão.
Meu tanque não tem casa, né? Quer matar? Do outro de baixo, lá. Pronto, né? Não vou sair dela com pistola com 50 balas, né? Espera, que eu dou 200 balas. Abu, what's wrong with you? There's one more right here. Pensa mă creva algum cu fra de alguém chão. Are you fighting? Where? Já mata.
secreto di qui. Niente a me. E lama. Vieni lama, là. Sarà il tiro. Non voglio andare a un tiro, ancora un tiro. Mi incombi tiro, taranno, non no, sono un solo. Che vai? Champagne también. Baby, stop! Ok, pagando acero. Ma non sa pa' atrás. Va pa aquel pistolón la. Que ele está gold, mano. Não dá pra ter aquela pistola lá. Alguém saca aí. Vem pedir na coisa, liga. Tô pistola. Papai me ajuda. Nunca me bem. Is that you? Baby, alguém ali. Puxa, não, dois. Dá pra cá, pra lá, casa. Seu merda. Ah, mas que entraram no surdo at the same time. Baby, no solo dos mares at the same time. Ok, está a ver que tiene la, salga la, e a, que tiene para posible que está para la. Que no cae en ti, chico. Pucha, carra. Nem eu gostaria que as pistolas, não. To be very honest. Mas a pistola tá mal. Hum? Gostaria, mas a pistola tá mal. Cos'è? For you child. Yes. Cos'è? Giù che gli era una testa.
sure about what? What are you trying to say? I said Majorio de la Testa, so yeah. I know what I'm saying before I say it. Já já que o cônico é o longo até o ilha, mas... Eu não tenho half de vida, eu não tenho fome também. Que se engata consigo. Pede que marca faz. Não,
Why is it called Tilted Tower if the tower is not tilted? Is it actually tilted? Is a tower tilted there? I have one key. Very cool, actually. So many things on. To be Melanie. I'm going to meet them there. E quelli che lock non vai. Falla vi. Isti baixo. Isti baixo tudo. É, isti baixo tudo. Il nemico ladrone, ok. Voglio buttare tutto il coso, che c'è anche un altro. Ok, intorno anche un coso, you already got the box. No. Ok. Buttare il coso. Minca.
Então tá. Se apanhar, não se apanha. Nunca vou conseguir apanhar, um mulher rico. Organizando. Deixa eu sair aqui. Splash, splash. 3 big shield. Chamei esse bala. O consciente não vai ganhar jogo. Chamei esse bala. Não. Tem bala de sniper? Ganhamos por baile de sniper ali riba. Alguém rola pedra. Alguém rola. Eu achei. Baby Storm. Eu tenho que parar algum carro. Tá o caminhão, vamos, caminhão. Não serve. Big shield. Para a esquerda? Não, não se traz. Vamos botar reload. Olha, caiu, vou matar o pulo. I already did. Thank you. Very much. So that I can put a sprinter in a gas. There is an input from a yard. But there's splash right there. I wanna go get it. Large splash and pass. No, I need baby. Okay. No, calm. Onde que entes? Vamos começar a minha, vindo tudo, vamos começar a guerra. Quarenta e oito. Quarenta e seis. Apanha esse flash, posso ver.
Oh, ele resta dois ainda. Oh shit, what the fuck am I doing? Yeah. Mas quando botou ele? O cara tá bota, como você tá fazendo teu flash na chão? É cara tá bota. Oops. What just happened? Why can't I get the splash? Not the. Yo, I was shot, man. I didn't know. I can't. Baby, don't be mean. I didn't know. It was too late. It was too late. Ok, bacas alguém que mora na área escada? Tinha só que falar de coisa em frente. Alguém tem na guerra ali frente. Tá andando por cima da casa. Meu Deus! I mean, é chave, o cacrã. Baby mini estilo shampoo. Amigo, pensa nisso. Quem quer apanhar? Tem que apanhar o Lucinho. Hello, baby. Essa diz vai para lá. Marca. Para ali. Aliás, ali. 50. Ali que eu tinha baila, só mata essa pessoa. Aquela aí é vai. Tu tem que ser licença. Não sei daquela coisa que eu não tenho. Vou por isso ali embaixo. Bem, sou VIP. Mata o controle, sou VIP também. É, ele está saindo. Olha. Como que matou ele não? É mim? Ah, vê! Quente, sa bruto. Vá. You don't have anything to say. Sim,
Não, e o Alvo já usou no meio da série after a game, só só por um. Tá calado, nunca pro nada. Oh, nunca é, né? Não, tá mó de. Do sound. Oh, e o sound é debochado? Mal que você tá de bocha. Nunca sou de bocha, me enche até um modo antigo mal. Yeah, I know I'm funny. Why are you like this? Anyways, is this the last game or what? I don't know if no, but because you never say good things. Você que não julga direito. Bugata flã. Ok, gosto de flutar fã pra mole. Tipo. Whatever. Tipo. Pa, tipo pra mole. Não. Tipo pra mole. É um fã, moça, tá de bocha. If you have something to say, pra mole. Sempre tem algo de flã. Que gosta de fazer something nice. Tipo, pra make it seem like. Ok. I don't even know. E bem, eu penso que eu vou apanhar para o sou alguém lá. Sou alguém dentro daquela casa lá. Ok. Já sei, ela era a janela, nem que eu sei olha. Já me perdi. Bem, apanha o resto. E ali, Big Shield. Bem, não tem nem Big Shield, só creio. Come here! Põe Big Shield! Agora o Big Shield para guardar. São do de comer. Claro, como é que é de bom pai, eu vou comer tudo por causa de me dar um pão de comer. Agora eu comprei. Pega ali e ganhei mais. What the fuck am I doing? Junto com o Ibeito. Um galinho junto com o Bo. Yeah, exatamente.
Ali um sniper ali. Non so tobi al ghiango. That means we got two. Sta qua la rischia. Okay. Undel. Ben, şuna iki masa kadar daha. Güzel. Eli riva. Mi che stai per me? I swear to God, mi che splash. Mi che splash. Avevo pagno ora su chi be. Oh, look at them. Stop. Get a quick sell. Ah, I did a shield. Come green shield within. Tres. Flash within. Baby, kill. Quel suppress la pantrocanta trocalson. Tiene dos splash. In down vale snap. Oh my god. Cosa mo fino. Yang ngaco splash. Kasih tadi perlu leftover dengan Azorus kan kata Azorus. Kau cukup pen. Big issues, I don't need they have three. Dois na cabeça. Seu merda, vou catar morrio. Baby, mais alguém. I need help. Essa quase morto. Camatella. Shampoo splash, Joy.
Olha, papai medikit. Curar para ser parceiro que disse ele para apanhar esse cartão. Olha esse parceiro, parceiro, parceiro. Eu sou viribi. Baby, no cara de baixo, um tênis 5 XP. Oh, anxiety. Baby, você de baixo, sabe, medikit. Ui. Caro. Só tô BP. É coyo, coyo, coyo. Yo young, yo young, yo young. I need help. Oh, baby, no. Quero te parecer. Essa era caro. Já controla, vamos. Ok. Deixa eu beber um mini shield em paia. Eu vou pedir ali. Deixa eu entrar com a pistola. Baby, que ele com o botão para apanhar? Não, põe a tua. Põe o fuzido. Quem quer um tiro? Quem quer um tiro vai me seguir. Cadê carro? Está carro ali na rua. Está na minha liga agora. Chanda de mel, não tem som. Ok. I am. Chandando de rio. Um X muito perto. 17. Já me toma com essa pistola. Vamos por pai? Champanhe spray. Não, não tá. Não, bem, não sabe onde são. Faz.
Você sabe que eles começam a vender? Não, é mesmo para trás. É Big Shield lá. Chama bebe um Big Champagne. Ou o teu crel. Tá bom. Quanto Big tem? Tem três. Ok, usa um. Tem só para usar Big Shield. Vem ficar ali atrás para poder usar Big Shield. Já está, já está. É, toma high ground. É 10 ali, baby. 8. Nós é calga. Já amanhãs. Pode ser lojando, pode ser lojando. Vem, vem em gato. As guerras, pois. Mantém as cartas. Quero algo que as putas das outras jogam. O Aki nunca tá. Se falou assim. Não, o Sren Circle. Olha, não sabe falar o Circle. Eu vou circle o sabado num confatelo. Não sou dentro do circle, para, eu vou ficar todo dia no cabeça pra ver o menino. I just wanna see what's going on. I don't like to... No, aqui ele tá matou. I don't like to play like this. Corre, vai matas. Vai matas. Único exoto ali, ó. No, tipo, it's boring, but put a camp. Pra esperar alguém. Afinal, não sou sucundi ou morte. Deixa eu lá, baby. É mais outro alguém ia bem. Stop! É mais outro time ia bem, ancestrais. É o time ali. Eu sou na malandriz. Minha bolinha. Onde será tiro? Baby, onde será tiro? Eu não sei. 48. Ui! Só falta mais um, ou não? Não, já matei o estrelão. Os outros times são na lado esquerdo. Não tem nojo nessa? Não sei o que assim, dá. Esse me bala. Esse é o que eu falo que o prego. Que pistola que eu creio? Que os outros alguém... Já, baby, lá é mais high ground, eu não vou. Não, olha a storm. Os outros times só estão mais baixo ali. Os que estão baixo, ponte. É, ele mandou um time ali. Ui, baby, já andaram com o sniper. Vem atrás, mostrar, mostrar, mostrar. Vem na frente. Baby, que perto. Vamos a vir ali, faz. Ok, vai. Essa tá... Ok, ok. Vamos pra 48. Boa, big. Good job. Poxa. Ai. Pouco quilo goma. Ali sim ganha o jogo. Não, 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 that's it, baby. São muito tarde. São. Hi guys, see you all tomorrow. I'ma call you on my phone. Yeah, I don't know because meu computador. Meu computador só na casa banho, justo um solo, tô a banho.
Okay, join with your phone. Okay. Baixa o som.